Bom dia. E aí, tudo bom com vocês? Outro dia aqui em Helsinki, dia ensolarado. É incrível aqui, diferentemente de Estocolmo, escurece muito tarde. Lá pelas 11 horas ontem, se eu não me engano, ainda tinha um pouco de luz de sol, né? É incrível. E hoje lá pelas, sei lá, 3, 4 horas já tava vindo sol de novo, até antes mesmo. Enfim, são poucas horas de noite aqui, né? É bem interessante. O que a gente vai fazer hoje? Hoje eu vou fazer o que eles chamam de Free Walking Tour aqui em Helsinki. Eu vou deixar o site deles aqui embaixo. E acho que, se eu não me engano, são 2 horas de passeio aqui pela cidade. Hoje é programação, tô tomando um cafezinho aqui. Fui no mercado porque viciado em café, né? Preciso de uma cafeína na veia. E provavelmente vou ter que tomar um outro porque esse aqui tá meio fraco. Mas é isso. Então vejo vocês daqui a pouquinho, ok? Agora estou a caminho da igreja. Uma coisa que eu notei, o povo aqui fuma muito na rua, né? Coisa que a gente não vê no Japão. Mas eu acho que uma das causas disso é porque o álcool é muito caro aqui. Então o pessoal não bebe tanto álcool e fuma, né? Não deu pra ver ela. Mas é uma válvula de escape deles, né? Como o álcool é muito caro, eles acabam fumando, né? E aqui também é cassino, não é proibido. Então você vê em mercado a galera jogando essas maquininhas de caça-níquel aí, né? Eu vou ver se eu mostro pra vocês. Vamos lá. É uns 500 metros daqui. Olha que bonito os prédios. Olá, pessoal. Eu aqui de novo. Bom, vou explicar um pouquinho pra vocês sobre o tour, né, que eu fiz agora, né, em Helsinki. Tava aqui editando e achei necessário, como nos outros vídeos, né? Enfim. E aqui chegamos à Praça do Senado, onde tem a catedral. O ponto de encontro do tour é nessa praça grande que se chama Praça do Senado, e é dali que vários ônibus de turismo, tem vários guias e tal, que começam o tour geralmente por ali. A cidade gira um pouco em torno, da catedral, então é um ponto de encontro bem popular. Cheio de ônibus aqui, ó. As coisas, a maioria das coisas sai daqui, né? Dessa praça. Muito bonita. Então, acabei de chegar aqui na praça. Linda igreja, na catedral, né? Vamos ver quem que é ali na estátua. Cheio de gente. A maioria dos ônibus aqui sai daqui, né? De turismo. Sai dessa praça. E vamos dar uma olhadinha aqui. E é nessa praça que tem a Catedral de Helsinki, né? Essa catedral branca, bonita. E uma grande estátua do Alexandre II, bem no meio da praça. É bem icônico esses dois símbolos da praça do Senado. Como eu falei em outros vídeos, né? Esse tour também é de graça, você só dá uma gorjeta pro guia. Então, às vezes, tem muita gente. E nesse dia que eu fiz, tinha bastante gente. O nosso grupo foi dividido em dois ou três grupos. Eu aconselho vocês a chegarem cedo e já se apresentar pro guia, para ele já ter uma ideia de quantas pessoas estão no tour. Então, aqui eu vou fazer o tour, né, com esse pessoal aqui, ó. Free Walking Tour. Todo esse pessoal aqui tá esperando, ó. Esses são os guias. Enfim, o tour começa nessa catedral de Helsinki, esse edifício branco, super imponente, que você consegue ver em vários pontos da cidade, porque ela fica num morro meio alto. E essa catedral é uma catedral evangélica luterana. E ela possui uma cúpula verde alta no centro, rodeada por mais quatro cúpulas pequenas. E se você olhar de cima, ela faz uma cruz. E originalmente foi construída em homenagem ao czar Nicolau I da Rússia entre 1830
e 1852. Em cada canto do telhado tem os 12 apóstolos, todos em bronze. Atualmente, a catedral é um dos pontos turísticos mais visitados em Helsinki. Todo ano passa mais de 350 mil visitantes por essa catedral. Então, o interior dessa catedral é muito minimalista. Ela é toda em branco dentro também. E como vocês podem ver, não tem muitas imagens de santo e tal. E ouro ostentando por todos os lados. E essa é uma das filosofias do luteranismo, né? Que você não precisa ostentar para alcançar a salvação. A igreja luterana se baseia na teologia de Martin Luther, que era um frade católico. O guia, logo no começo, né, como todos os guias, ele introduz um pouco sobre a história do país, sobre a população, sobre os edifícios, a arquitetura. Ele faz um resumão. Agricola. Now, most of you probably never heard of Agricola, but he's a very important figure to the Finnish. Então, como eu sempre falo, né, bacana você fazer um tour antes de você começar a explorar um pouco a cidade, porque aí você tem uma noção básica da cultura do país, enfim, de toda a logística também, porque ele fala um pouco dos pontos turísticos, né? Enfim, e dessa vez a gente não precisou se apresentar para todo mundo, falar de onde que era e tal, porque era muita gente, então ele resolveu não fazer apresentações de todo mundo. Bom, continuando o tour, ele nos levou ao Banco Central da Finlândia, e na frente do banco fica a prefeitura de Helsinki também. Uma paradinha rápida ali de uma coisa interessante que o guia nos falou é que em Helsinki. So, what they started doing in Stockholm was naming each city block after an animal, and they would put the corresponding picture on each street corner. Os blocos, né, os quarteirões, eles são divididos por animais. E ele falou que existe o bloco do unicórnio. Eu achei o bloco do unicórnio, vou mostrar pra vocês um pouquinho mais pra frente do vídeo. E depois todo mundo ficou se perguntando se o unicórnio é um animal, né? Mas pros finlandeses, sim, o unicórnio existe e ele é um animal. Então eles nomearam o bloco do unicórnio. E mais ao sul da cidade, a gente chegou na região portuária de Helsinki. O guia nos explicou um pouquinho sobre a região do porto de Helsinki, mas assim que acabar o tour, eu vou voltar ali de novo e eu explico um pouquinho melhor pra vocês, ok? E é nessa região também, ali do porto, que tem uma sauna pública que me parece bem legal. E ao lado a gente encontra uma catedral ortodoxa chamada Uspensky, bem no estilo russo, cheia de tijolinhos vermelhos. It's gonna come up, it's coming up now on the right hand side. You see there's a brown and black capsule. That is a sauna capsule. So, if you have six friends, an hour of free time and 240 euros of free change, you can see Helsinki from a different perspective. So there's a plan for the afternoon. Anyways, we're gonna move on. Now we're gonna head towards the Market Square. E o Palácio Presidencial, que é uma das três residências oficiais do presidente da República da Finlândia, com vista toda para a Praça do Mercado e ao fundo o porto. E essa Praça do Mercado tem vários quiosques que vendem desde comida, roupas, até souvenirs, enfim, várias coisinhas que eles produzem ali mesmo e vendem. E tem bastante comida típica finlandesa, então bom lugar para você matar um pouco umas horas ali, comer uma comida típica. Mas como eu falei, quando acabar o tour eu volto ali de novo e explico um pouquinho melhor para vocês, ok? Outro grande símbolo para os finlandeses ali em Helsinki é essa estátua chamada Hevesamanda. É uma estátua de nu feminino que fica exposta nessa praça pública. Ela foi esculpida em 1909, que ilustra uma sereia que descansa fora d'água, com quatro peixes lançando água aos seus pés e alguns leão marinho observando ela. E se vocês notarem bem, a sereia ela tá olhando um pouco para o mar, e isso representa um pouquinho como se a sereia estivesse se despedindo do mar. E para os finlandeses, essa estátua simboliza o renascimento de Helsinki. É nessa praça aí que também toda vez que tem alguma celebração de rock, porque eles são bem famosos no rock, né? Enfim, futebol ou coisa do tipo, eles vão para essa praça, coloca uma roupa nessa sereia e tal, do time que ganhou, enfim, e vão ali celebrar. Então é uma praça que todo mundo se encontra ali e tal para se divertir. E assim chegamos à área de Esplanade, um dos lugares mais caros em Helsinki para se viver, que é rodeada de hotéis, bons restaurantes, cafeterias e lojas de grife, né? E ali também que tem uma estátua do criador do hino da Finlândia. É um bom lugar para você passar horas ali numa cafeteria ou comendo alguma coisa bacana. Tem várias lojas de grife, que não é para mim, mas é um lugar bonito de se visitar. Os prédios são bem clássicos ali, então se você conseguir pagar um hotel nessa área, também é uma boa localização, que fica pertinho do porto e fica pertinho da estação central de Helsinki.
acabou, foram quase 2 horas, agora é quase 1 hora da tarde. E vou ver se eu consigo ir comer em algum lugar. O guia recomendou esse lugar ali, ó, que tem comida tradicional à vontade por 15 euros mais ou menos. Então vou lá. E eu recomendo muito esse tour antes de você começar a andar pela cidade, porque ele mostra vários locais e tal, dá várias dicas, explica um pouco da história daqui, né? Pra você entender um pouco o que aconteceu e o que acontece aqui. Enfim, vou deixar todos os links dele aqui, caso vocês queiram, né? E agora é isso, vamos lá comer. Vou ver se eu consigo achar aqui. Ó, esse é o lugar, 14 euros. Deixa eu mostrar um pouco a comida deles aqui, ó. Eles gostam muito de meatball, né? Umas saladas. Um lugar, não consegui falar, mas depois eu coloco aqui embaixo. Ó, por 10 euros tem bastante coisa aqui. Tem sorvete também, café, banheiro, porque é difícil achar banheiro. Então, vamos pra entrar aqui, né? Deixa eu colocar vocês aqui, ó. Nossa, muito bom. E aqui temos pizza também com viado, né? A carne é um pouquinho dura, mas é gostosa. Gente, esse meatball aqui é da reindeer, aquele animal que tem uns chifrão lá, vou colocar a foto dele pra vocês. Mas é uma delícia, molinha a carne. Então, gente, esse é o lugar, se chama Backyard, em inglês, né? 10 euros e 40 centavos de euros, né? Pra comer à vontade. Gente, eu nunca vi tanta cerveja na minha vida. Ó, tudo isso aqui de cerveja. Olha, aqui tem mais ainda, ó. Mais, e aqui tem mais ainda. Nossa, muito. Como eu falei pra vocês, né, álcool aqui é muito caro. Só pra vocês terem uma ideia, né. Vou mostrar algumas coisinhas pra vocês. Cerveja aqui é na faixa de 3... Cerveja aqui na faixa de 5 euros. 4. Não é barato, né? Tem algumas aqui, ó, de 7, 8 euros. É caro. Álcool aqui é caro. Bom, pra vocês terem uma ideia, né? Esses aqui é whisky. Esse aqui no Japão, ó, aqui tá 36 euros. Jack Daniels. No Japão é menos de 20 dólares. Então, o guia falou que também uma boa opção de comer é aqui nessas barracas laranjadas, mas só para tomar cuidado com as aves, né, ó. Eles põem essa tela aqui, mas as aves vêm e comem. Ali tem uma, ó. Mas, ó, uma boa pedida, ó. Todo mundo come aqui. Ou ir num lugar que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Então, aqui ele falou que tem esses barcos, né, que vai pro forte, de uma ilhazinha, não sei, por lá, custa 5 euros. E ali, ó, tem uma piscina pública e sauna, que é bem popular no verão aqui, caso vocês queiram ter experiência, né, de usar uma sauna típica aqui da Finlândia. E lá, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, naquela roda gigante, o que tá em preto ali, adivinha o que que é? Cadê? Ali é uma sauna na roda gigante, vocês acreditam? Então, ele falou que tem a sauna aqui, né? E aqui, ó, tem uma piscina com a água em temperatura normal do mar, que dá uns 12 graus, é super gelada. Mas, pra quem quer, quem gosta, né, quer se divertir um pouco, ó, ali tem uma piscina. E aqui a água do mar, filtrada, né, gente? Então, aquela cabine preta lá, ó.
E esse aqui, ó, foi considerado um dos prédios mais feios aqui de Helsinki. Como eu disse pra vocês, né, eu voltei na Praça do Mercado. E aí eu fui visitar a Catedral Ortodoxa Uspensky. A catedral foi construída em 1868 e é a maior igreja ortodoxa na Europa Ocidental. No topo do edifício há 13 cúpulas no total, representando Cristo e os 12 apóstolos. Então, essa igreja que a gente vai visitar agora aqui é Rússia Ortodoxa. É quase que fosse, quase como se fosse a católica, né? Mas da Rússia. É linda ela, ó. Então vamos entrar um pouquinho lá dentro para dar uma olhada. Vou mostrar para vocês. Nossa, como é bonito aqui dentro. Diferente daquela outra que a gente viu, né? Cheia de ouro. E olha o dome lá em cima, que lindo. Uau. Eles têm também Maria, Jesus, enfim, igual a igreja católica, né? Tem os santos. No interior da catedral, como vocês podem ver aqui, ó, a catedral abriga uma rica exibição de ícones e outras decorações típicas ortodoxas, incluindo um grande lustre que vem pendurado no teto do dome maior da catedral. Então, esse tipo de igreja aqui, diferentemente da outra branca lá, que eu esqueci o nome, essa aqui é tipo a católica, né, que gosta de ostentar um pouco mais. E a outra que fica ali, ó, cadê? Cadê ela? Aquela lá? Ela já é mais minimalista, né, vocês viram que dentro não tem nada e tal. E uma das razões é porque eles achavam que pra ser cristão você não precisa ostentar. Você não precisa de doações de dinheiro, né, como várias religiões fazem. Eu não entendo muito bem de religião, mas enfim. Gente, ó, aqui eles têm burger de viado e cachorro quente também. E meatball. E o que, que é aquilo? Pie. Tudo com reindeer. A moose. A moose é aquele bichão grande, sabe? Então, aqui dentro, ó, tem vários barzinhos, né? Aí o guia falou que tem um lugar aqui que eles vendem uns tapas. Um tapa e uma cerveja por 7 ou 8 euros. Que é bem barato, né? O álcool aqui é caro, como eu falei pra vocês, mas olha. Nossa, olha que delícia. Olha o tamanho do suspiro. Uma coisa muito famosa aqui pra eles é essa sopa de salmão, ó. Eu tenho que experimentar, não experimentei ainda. Quero experimentar. E salmão em geral, né? Que também é bem popular aqui, né? Vamos dar uma olhadinha por aqui. Gente, já experimentaram isso aí? Mó bom, parece uma castanhazinha, ó. Muito bom. Ó, aqui eles têm urso. Tem veado, moose, eu não sei como que fala moose, não sei. Reindeer snack. Gente, eu tô numa área aqui super rica, né? Dá pra vocês verem os prédios aqui. Nossa, como tem gente cheirosa nesse país, hein? Não sei se é porque eles não tomam banho, tomam banho de perfume, mas o pessoal aqui é bem cheiroso. Apesar do cheiro de cigarro, né, que tem pela cidade inteira, aqui o pessoal anda bem cheiroso, com perfume bem bom. Vou procurar um perfume novo pra mim também. Gente, o guia tava explicando, né, que aqui, ó, eles dividem bloco por animais. E esse aqui é o bloco do unicórnio, ó. Ali em cima tem o nome da rua e o bloco. Diferente, né? Aqui é a estação central, ó. Todos os trens
pra qualquer lugar aqui de Helsinki, sai daqui, ó. Bom, galera, acabei de chegar aqui no hotel de novo. Andei o dia inteiro, andei mais de 11 quilômetros e agora são quase 8 horas da noite, mas ó. Ih, tá branco. Está super claro ainda. Eu nem sei se eu vou sair pra jantar, mas acho que se eu for jantar, eu vou jantar alguma coisa mais tranquilinha. Vamos dar uma olhadinha o que tem aqui, mas nada demais. Acho que eu nem vou mostrar pra vocês, porque, né, comida normalzinha. E é isso, a roupa tá secando aqui, tá secando ali. Esse foi o dia de hoje. Andei bastante, comprei uma camiseta pra mim, depois eu mostro pra vocês. Estou lavando pra usar amanhã ou depois de amanhã. É isso, esse foi o dia de hoje. Andei bastante. Fui daqui até o porto, depois voltei de novo pra cá, depois fui pro porto de novo pra comer. E, enfim, andei bastante hoje, mais de 11 quilômetros, minha perna tá cansada, tá doendo. É, por mais que esteja claro assim, ó, tenho que tentar dormir daqui a pouco. Daqui a pouco não, né? Lá pelas 9h30, 10 horas. E amanhã estou indo pra outro lugar, vou fazer um videozinho aqui pra vocês. Vou falar pra onde eu estou indo. Amanhã eu decidi assim de última hora e no próximo vídeo eu mostro pra vocês, ok? Hoje o dia foi bem cansativo, meu olho ainda continua vermelho, porque esse fuso horário do Japão pra cá demora um pouco pro corpo acostumar. Então chega assim 9 horas da noite, meu corpo já tá falando, vamos dormir. E aqui fica claro, né, ó, como vocês podem ver, são quase 8 horas da noite. Mas ainda bem que tem essas cortinas aqui que elas funciona como um blackout, né? Então fica um pouco mais escuro aqui dentro e dá pra dormir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele likezinho. Curta o canal e escreve aqui alguma coisa pra mim, ok? E é isso. Esse foi o dia de hoje. Vejo vocês no próximo vídeo. Peace. I'm like, nah, I don't fuck with that, nah.